Olá, queridos. Sempre muito bom estar aqui com você em cada um dos programas Cabeça para Cima. Muitíssimo obrigada pela sua companhia, não apenas no Cabeça, mas em toda a programação da nossa rede Boas Novas de televisão. É muito bom saber que o que a gente faz aqui abençoa você, aí, onde você estiver. O tema de hoje é um tema muito especial, e eu tenho certeza que vai abençoar a todos nós, porque um menino nos nasceu, um filho nos foi dado, e o governo está sobre os seus ombros. E o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Mais do que uma festa para reunir a família, para desfrutar de uma boa ceia ou para trocar de presentes, o Natal, ele nos lembra do nascimento de Jesus. E é isso que a gente precisa comemorar. O que, que importa se a data não é exatamente essa a data do seu nascimento? O importante é que Jesus nasceu e por isso podemos ser salvos. Temos ou não temos o que comemorar? É Natal e esse é o tema do Cabeça para Cima de hoje. Já estamos em dezembro e com isso todas as alegrias do Natal. Mas qual é o verdadeiro significado do Natal? Para muitas pessoas, essa data significa presentes debaixo da árvore, as luzes, os cartões, jantares com familiares e amigos. Na verdade, o Natal é muito mais do que isso. É uma época de grande alegria. É um tempo em que Deus mostra o seu grande amor por nós. O Natal é quando celebramos o nascimento de Cristo. Deus enviou seu Filho, Jesus, ao mundo. Seu nascimento trouxe grande alegria. Os pastores de Belém, os três reis magos e anjos compartilharam a emoção de conhecer o Salvador. Pois é, né, gente? Natal, um tempo tão gostoso. Na verdade, a gente vai aí, né, para um período de festas e muitas pessoas acabam ficando tristes porque elas colocam o foco naquilo que é material desse tempo de comemoração, né? No Natal, muitas pessoas ficam pensando, eu não tenho um presente para dar, eu não recebi nenhum presente, eu vou ficar sozinho no Natal. Se esse for o seu caso, pensa, Natal é para a gente comemorar o nascimento de Jesus. A gente quer falar sobre esse tema no Cabeça para Cima de hoje. Tem uma turma muito especial. Prazer de receber aqui no estúdio o pastor Marcos Batista, ele que é pastor e coordenador de desenvolvimento institucional da Sociedade Bíblica do Brasil. Obrigadíssima por estar aqui com a gente, pastor. Eu que agradeço, Celeste. É sempre uma alegria muito grande vir aqui à Rede Boas Novas com temas sempre relevantes. Bacana. E com essa moçada e os telespectadores que estão sempre nos apoiando, semeadores e outros que estão sempre aí com sua audiência, apoiando e orando pela Rede Boas Novas. É muito isso obrigado. Aí, né? Gente que está aí participando, cumprindo a ordem de Jesus, né? De ir por todo mundo falar dele, falar do amor dele, porque afinal de contas é isso que importa a gente fazer, e um né, tema pastor? Como esse, o Natal, o grande evento do universo não foi o homem tocar o céu, mas foi o céu tocar a terra. É isso aí. O nascimento de Jesus. O nascimento de Jesus. A gente vai falar sobre isso mais ainda hoje, né? Quero apresentar para vocês também o querido pastor Joel Vilon da Costa, ele que é pastor da Segunda Igreja Presbiteriana em Anchieta, aqui no Rio de Janeiro. Anchieta. Ele tinha tirado folga do cabeça, né, pastor? Pois é. Tem bem mais de um ano, né, pois que eu não estou é, aqui né? participando dos programas, estou aqui matando a saudade. Prazer enorme. Mas é uma alegria aqui. Muito grande estar de volta. Sim, muito bom mesmo, né? E o senhor comemora Natal? Comemoro, comemoro com alegria, com a igreja e com a família também. Com a família também, com certeza. Né? A gente tem mais aqui comemorar, com de certeza, verdade. É importante. Mas vou perguntar mais, quero saber mais como é que é a sua comemoração. Não só comemorar, mas é entender também o que está se comemorando, né? Exatamente. Isso é importantíssimo. Por isso que a gente está aqui hoje conversando, viu? É verdade. Fazer, né, compartilhar com o pessoal aí o verdadeiro sentido do Natal. Amém. Né? E olha, gente, quero apresentar para vocês também a querida Cristiane Carvalho. Cristiane, que é produtora, musicista, é cantora também. Obrigadíssima por estar aqui com a gente. A honra é toda minha. Quero dizer que está muito bom estar aqui participando já desse bate-papo, tão à vontade. Eu amo falar de Natal, quem já conhece o meu trabalho sabe. E creio que a gente vai ter muita coisa boa que compartilhar aqui hoje. É isso mesmo, é isso mesmo. Eu também gosto muito de falar sobre o Natal, de comemorar o Natal, e acho assim, né, a alegria da gente poder, nesse tempo, lembrar que é
o tempo do nascimento de Jesus, né? Substituir a alegria das coisas materiais que ficam, às vezes, pressionando tanto a gente, né? E lembrar do verdadeiro sentido do Natal. Mas, assim, qual é a origem da festa natalina? Como é que surge essa coisa de comemorar Natal? Sempre se comemorou? Não, na verdade, o Natal, ele não tem a ver com o que a gente vê aí hoje sendo comemorado, né? Uhum. Essa formatação que deram à festa, uma festa voltada para os gastos, voltada para presentes e uma festa comercial, não é essa a ideia, né? A palavra Natal fala de aniversário, é uma data de nascimento, não é a inauguração de um shopping, é o nascimento de Jesus. Eu não tenho nada contra as pessoas comemorarem presenteando e fazendo o encontro de família, mas é importante que nós entendamos que o Natal é uma festa que se comemora o nascimento do Senhor Jesus. Isto não pode ser corrompido. Aliás, as festas cristãs, tantas vezes, só como Páscoa, né? Que introduziram coelho, e aí você vai mudando a característica original dessa festa. O Natal também recebeu uma porção de inserções aí na cultura, mas, na verdade, o Natal consiste na comemoração do maior evento, como disse o pastor Marcos agora, que nós já tivemos testemunho, que é o nascimento de Jesus. É Deus vestido de pele humana, é Deus em carne, andando entre nós, com hálito, olhando... Ele sentiu, chorou, esteve, né? Sentindo na carne o que é ser humano mesmo. Ser humano, andando no meio das pessoas, frequentando mercados. Isto é maravilhoso. E é tão lamentável quando se perde esse ponto de vista, né? Verdade, verdade. Muita gente fala, né, que essa questão da no Natal, mas não é esse o dia que Jesus nasceu. Então, tem essa noção assim, quem que inventou o Natal? O importante não é se prender também à data, mas ao evento. O Natal é a boa nova de grande alegria. E a boa nova de grande alegria foi Jesus. Ele é o Natal, o nascimento de Jesus. O comércio comemora um outro Natal, mas, como diz o pastor Joel, mas a essência é o nascimento de Jesus. É o evento que dividiu a contagem da história, antes e depois de Cristo. É verdade. E quando os magos do Oriente vêm, a única coisa que eles tinham de informação, lá em Números 24, é quando Balaão não consegue amaldiçoar o povo de Deus, aí vai embora, o Balaque tinha pago ele para amaldiçoar. E aí falhou, porque contra o povo de Deus não vale encantamento, nem maldição contra Jacó. E quando ele está indo embora, porque frustrou o projeto, ele volta do meio do caminho e diz para Balaque assim, olha, e tem mais, vai nascer um rei no meio desse povo, que vai esmagar o cetro de Moabe com ferro, e uma estrela o precederá. E foi embora para o Oriente. A única mensagem que os magos tinham era essa pregação de Balaão, uma estrela vem na frente. E talvez por isso a gente use tanto, né, a estrela como um símbolo tão forte de Natal. Que é o símbolo que aparece na Bíblia, né? Eu posso falar uma coisa sobre essa questão? Me preocupa muito quando a gente vê na internet algumas pessoas, não só na internet, né, mas houve algumas pregações em outros lugares, pessoas combatendo o Natal em função dessa diferença de data, a presença do Papai Noel e tantas outras coisas. E é lamentável quando a igreja constrói um discurso que afasta a igreja das pessoas. O Natal é um momento todo especial em que o coração, em geral, o coração das pessoas se abre para ouvir a mensagem de Cristo. Com certeza. Né? A música, o evento em si, há uma curiosidade. E aí nós fazemos um discurso amaldiçoando a data, porque a data está errada, porque tem paganismo, porque tem isso aqui. Isto não é importante. Se a gente perder essa oportunidade de comemorar o Natal como Natal, apresentando a mensagem de Cristo, logo depois vem Carnaval, onde o mundo fica de cabeça para baixo. É verdade. Então, aí todo mundo comemora, né? E fala no Carnaval. A gente tem um portal aqui que se abre e que a gente não pode perder. E a verdade é que não importa.
importa que data Jesus nasceu. Importante é que ele veio. Importa é que ele nasceu. Eu já recebi muitas críticas, né? Porque eu tenho uma empresa que produz cantatas de Natal, que é Renascença, Louvor Sem Fim. Então, nós temos mais de 80 títulos de musicais de Natal. E cada título fala de uma abordagem diferente. Tem uma que fala, imagine o mundo sem, como seria o mundo sem Natal, né? Então, a gente aborda, e são coisas interessantes. E muitas vezes a gente recebe críticas de igrejas, né? Não, nós não apresentamos porque nós somos contra a questão do paganismo, coisa e tal. Só que é a época em que as pessoas chegam no mês de dezembro já cansados, o ano inteiro. As pessoas já se estressaram tudo que tinham que se estressar. Elas estão sensíveis. E elas estão mais abertas ao evangelho, né? Então, eu falo, por que não aproveitar essa época do ano para falar de Jesus, né? Não importa a data. Uma geração inteira cantou o trabalho de Valdenir Carvalho. Do meu pai, Valdenir Carvalho. Faleceu agora em março, né? E, uma geração inteira foi e acabei assumindo esse legado. Então, é muito difícil. E às vezes a gente vê realmente... Há muitas igrejas agora têm se levantado com esse... Não, nós não vamos comemorar o Natal. Tem igrejas, inclusive, que vão fechar, que não vão abrir, que vão encerrar as atividades dia 17, dia, para não comemorar o Natal. Então, eu realmente não entendo a estratégia evangelística. Eu fico pensando, porque assim, né, o Senhor nos dá os presentes e muitas vezes a gente joga fora, a gente inverte, né? Satanás vem enchendo a cabeça de coisa e a gente diz, então tá, fica, leva, né? Eu me lembro muito aí quando... começaram a surgir as bandeiras de movimento gay, né, que eles usavam o arco-íris como símbolo máximo, e aí a gente não podia mais falar em arco-íris. Não podia falar em arco-íris. Não, arco-íris é coisa, é coisa do diabo, é coisa disso, é coisa daquilo, é o símbolo, né, do movimento não sei o quê. Gente, como assim? Que isso? Não, eu quero arco-íris. Porque o arco-íris é o símbolo da aliança de Deus. O Apocalipse, né? Atrás do trono tem um arco-íris. Exato, sabe... Foi uma coisa de Deus, aliança de Deus ali. E aí a gente diz, não, não é nosso. Cara, Natal, nascimento. Demoniza-se de aquilo que Deus, que Deus criou. Eu acho isso. Não importa se foi 25 ou não, né? Tem países, inclusive, que comemoram em 6 de janeiro. Né? Tem países que comemoram em 6 de janeiro. Mas, ok, mudou para cá, mas naquela data comemora. E o motivo da comemoração é sempre o mesmo. Se nós que somos igreja nos retiramos do cenário, prevalece a mentira. Com certeza. Se eu tenho uma palavra para ser pregada, eu tenho que pregá-la. Eu não tenho que me tornar refém dessas questões que vão me... Olha, o que é pior? Eu marcar a comemoração do Natal no dia 25 ou fechar a igreja. Pois é, mas esse dia que eu fecho igrejas que a igreja, fecha. Alguém bate a porta e não tem ninguém para dizer para ele sobre a vida eterna. Quer dizer, esses dias eu estava conversando com um amigo, ele é marceneiro, ele fabrica móveis para exposição, móveis de design. Ele estava me contando uma particularidade dele. Ele nasceu em setembro, mas o pai só foi registrá-lo por questões pessoais no ano seguinte e registrou em julho. E ele faz aniversário em julho, a certidão de nascimento dele em julho, mas ele nasceu em setembro. Ele falou, rapaz, eu sempre tive esse conflito. Eu falei, olha, o mais importante é que você existe, você nasceu, o mais importante é o evento, você existe, e o trabalho que você faz é bonito. É. Até Jesus, a gente não sabe a data, mas ele existe. E o trabalho que ele faz, né? É bonito. É bonito, isso, exatamente. Tem que focar no evento. Eu tenho uma amiga que tem uma situação parecida com essa. Ela nasceu em julho, mas só foi registrada em novembro. Uhum. Então, a data dela, de aniversário dela, a data de nascimento dela, consta como novembro. Uhum. E ela comemora em novembro. E o maior evento foi ela ter nascido. Ter nascido, com certeza. Poder comemorar, né? Poder comemorar. Por isso que a gente diz, é Natal e a gente tem que comemorar. Se puder reunir a família, reunir amigos, que maravilha, que delícia. Exatamente. É uma festa de aniversário. É uma festa de aniversário, tem que ter festa. Se não puder fazer uma festa, também não precisa ficar triste. Você pode se concentrar no nascimento de Jesus, você pode se alegrar porque ele se fez homem, né? Ele veio, um filho, um menino se nos deu, ele veio, viveu entre nós, para depois ele poder morrer na cruz do Calvário. E também fazer desse momento um momento de renovação mesmo. Sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. E porque Jesus nasceu,
nós temos certeza de que podemos ser salvos, amém, né? É, verdade. É, não resisto a dizer, ô glória! Os magos do Oriente, quando souberam que ele ia nascer, o rei vai nascer, então onde vai ser? No palácio. Eles foram ao palácio de Herodes. E o Herodes falou, não, não tem planejamento nenhum para nascer criança aqui. Ele chama os entendidos, os teólogos, os escribas, eles vão consultar, falou, não, tem uma profecia de Miquéias, que é da cidade de Belém. Uhum. Aí tá, só faltou dar o CEP, né? Uhum. Na cidade de Belém, tu, Belém, é fraco. E a estrela que nunca se movia, né, do céu, né? É, isso. Que estava lá e eles deviam olhar para aquela estrela e falar, como é que você não se mexe como Sírios, como as outras estrelas, né? É. E aí eles vão lá, em Belém. E aí a gente já conhece a história, Jesus nasce numa manjedoura. Não nasceu num berço de ouro. Uhum. Essa é uma grande mensagem, porque a pessoa mais simples que está nos assistindo agora, talvez não esteja com uma festa com muitos amigos. Tem pessoas solitárias. Uhum. O coração, às vezes, está desorganizado. A vida desorganizou. A manjedoura era assim. E é aí que ele vai nascer. É, na simplicidade do seu coração, ele vai pôr ordem na sua vida, na sua casa. Uhum. Amém. E é interessante porque muitas vezes, né, eu penso numa simbologia também do local do nascimento de Jesus, né, da singeleza do local, do sacrifício para chegar até esse local, porque muitas e muitas vezes a gente reconhece Jesus, aceita Jesus no momento da dor. Né? É verdade. Quando as coisas estão pretas, né? Quando a gente vai tudo ruim, aí a gente diz assim, não, mas peraí, está tudo ruim, mas tem um Jesus. Quando ela ouve falar de Jesus, ela diz, eu quero isso para mim, eu quero essa esperança para mim. E aí Jesus nasce, né? Nasce naquele coração, nasce naquela vida, mudando tudo e transformando toda a história daquela pessoa, né? Como transformou a história do mundo. De verdade. Eu preciso para o intervalo, pastor. Eu preciso para o intervalo. Sim. A gente vai dar a nossa primeira paradinha. A gente perdoa você. E aí a gente volta já já, tá bom? Vamos lá. Cabeça para cima. Cabeça para cima. E aí, você comemora Natal? Você gosta do Natal? E no dia do Natal, quando você está ali, entre amigos, com a família, em algum momento, vocês trazem à memória o verdadeiro sentido do Natal? Vocês lembram de comemorar que nesse dia a gente está... lembram, né, de falar que nesse dia a gente está comemorando o nascimento de Jesus? É uma oportunidade assim excelente, né? Se a gente tem amigos que não conhecem Jesus, para a gente falar para as crianças contarem as suas experiências, por exemplo, de Natal, né? É uma lembrança de Natal. Bom, a minha lembrança eu vou colocar logo a desse ano, que foi na segunda-feira, que a minha filha foi a Maria. Foi a primeira experiência de 7 anos, foi a primeira experiência dela como Maria, né? Olha. E é interessante que ela entendeu realmente o significado, né? Ela não fala de presentes, ela não fala de... A única coisa que a gente pede, ela quer ser Maria de novo, na noite de Natal mesmo. Falei, tá bom, filha, a gente dá um jeitinho de encenar a noite de Natal. Uhum. Então, essa foi uma experiência muito gostosa, como mãe, né? Coruja. É uma boa ideia, uma boa ideia para uma festinha. Sim, em casa, eu sempre faço, né? Um culto em casa. Né? Às vezes você tem um presépio. Exatamente. Vamos fazer, vamos fazer uma encenação, envolve as crianças aqui junto, um teatrinho. Uhum, e uhum. Foi muito bacana. Então, foi uma lembrança muito boa mesmo de Natal que eu tive. Foi, já comecei agora no início. Eita, que coisa boa. Sua lembrança de Natal. Olha, há 38 anos atrás, quando eu namorava minha esposa, o pai, ninguém era evangélico lá, ninguém era cristão, somente ela, né? E o pai dela, na época, bebia e fazia festas que tinham bebidas, e ele mesmo bebia, mas nos 6 anos que eu namorei a filha dele, em todas as épocas natalinas, apesar do contexto ser um contexto com bebidas e tal, ele parava tudo e dizia, fala para nós sobre o Natal e ora conosco. Uhum. E eu tinha essa, essa atribuição, né? Uhum. De, naquele momento, falar sobre o Natal alguma coisa e orar com a família. E eu lembro que todos davam as mãos e era um momento assim muito especial. O resultado disso é que antes de falecer, ele entregou a vida a Cristo. Uhum.
Então, foi uma oportunidade, e muitos receberam ali, porque vinham vizinhos também, muitos receberam o testemunho. Então, essa lembrança, apesar de já ter falecido há vários anos, é uma lembrança que ainda é muito forte, porque era uma experiência muito gostosa. É, certamente. E é uma data, assim, né, que normalmente acontecem coisas marcantes, né? É, porque a gente está mesmo mais sensível, a gente está mais envolvido com essa questão da magia do Natal. Pois é. Eu vou voltar para a magia do Natal, um clima. Mas eu vou voltar para a magia do Natal, mas antes eu quero conhecer a sua experiência. Ah, sim. É inesquecível. Eu fui numa peça de Natal da igreja. Eu era criança, eu era um dos pastores. Ah, tá vendo? Chegava com a boa nova. Chegava feliz. E eu lia na Bíblia, né, como é que seria a minha performance, porque a Bíblia é o certidão de nascimento de Jesus. E eu chegava como alguém que viu anjos. Aí foi marcante, assim, para mim. Nunca mais esqueci. Que coisa boa, que coisa boa. E essa questão aí, né, o senhor falou, a Bíblia é a certidão de nascimento de Jesus. Mas não fica muito vago a gente dizendo, tá bom, a Bíblia conta a história de Jesus, mas certidão de nascimento teria data. É verdade. Mas ali tem o histórico dele, né? Genealogia, todas as coisas que conspiraram para que aquilo acontecesse, todos os registros, as datas, o recenseamento de Herodes, o imperador da época. Acho que tudo isso, as certidões, marcam as épocas, dificilmente marcam um dia exato, ainda mais naquela época que não tinha essa preocupação. Verdade. Marca o evento, mais do que o dia do evento. E, às vezes, a Bíblia não cita nomes, datas, e eu acredito que por trás disso exista o propósito de fazer com que o foco esteja no evento. Exatamente. Né? Exatamente. O foco é o evento. O que importa aqui? Jesus nasceu. E Jesus nasceu e veio produto de um trabalho muito bem feito pelo Pai. Interessante que, às vezes, a gente não lembra de conectar o nascimento de Jesus com o que aconteceu antes. Né? O Pai está trabalhando nisso há milhares de anos. Desde Gênesis, desde o pecado, nascerá um da mulher. E ele vem trabalhando as nações, os impérios, a cultura, a lei, os profetas, as festas. Tudo foi muito bem conectado, muito bem trabalhado, muito bem construído, até que o ponto mais alto de toda essa história cumpre-se, concretiza-se com o nascimento de Jesus. Então, é um Deus soberano e amoroso que atua na história, Deus das nações, e que nos dá o seu Filho como um presente. Pois é, né? E a gente fala, e muita gente, vocês já tocaram nesse assunto, mas eu quero voltar a ele, muita gente, e até muitos evangélicos mesmo, né? Chegam a colocar essa história de que Natal é uma festa pagã, né? Não é uma festa, não é para comemorar porque é uma festa pagã. Uhum. E aí isso fica fortalecido quando a gente fala na magia do Natal, né? A questão de magia que leva aí a um monte de outras questões. Mas o Natal tem mesmo uma magia, né? Ele tem uma coisa especial, né? Por que que as pessoas, muitos dizem que Natal é uma festa pagã? Bom, eu acredito que muitas pessoas digam que é uma festa pagã por causa da presença de alguns desvios, né? Você tem o Papai Noel, que tem uma origem na Europa, que não é bíblico, né? Você tem a data, que certamente, muito, muito provavelmente, não seja em dezembro. Isto é um acordo feito em determinado momento da história. Você tem uma porção de coisas acontecendo que chamam atenção para isso. Mas isto não justifica nós nos ausentarmos da festa. Isso não justifica que ela não seja comemorada. Eu acho até que, e não vejo nenhum problema, aliás, a minha forma física me denuncia, né? Eu gosto muito dos quitutes do Natal, não vejo nenhum problema que nós nos sentemos à mesa, que nós comamos, que nós presenteemos, mas esta magia, talvez o termo magia, se for substituído por clima, né? Por ambiente. Quantos relacionamentos familiares, né, de pessoas que não se falam, às vezes, há anos. Né? No Natal, eu falo isso juntos, até como psicóloga. As pessoas, talvez, essa magia que você fala, esse clima, né?
tem pessoas que ficam tristes no Natal e querem se isolar. Tem pessoas que chegam nessa data e de repente, chegou o momento de eu zerar as minhas contas com a minha família, né? De procurar aquele meu irmão, pedir perdão do que aconteceu. Eu faço uma retrospectiva do ano. Acho que até mais até do que o dia 31 para o dia 1º, porque o dia 31 o pessoal já faz mais aquela lance da festa, coisa e tal, mas o Natal, ele tem esse negócio de ser especial para as famílias, para os amigos, né? Quando tudo se volta ali mais para a família. E hoje a família... É o espírito do Natal. Hoje a família tem sido muito atacada. Talvez seja um momento bom, ótimo, das pessoas se encontrarem mesmo, né? As pessoas ficam mais conectadas. É realmente algo... E se nós pudéssemos separar as coisas? Por exemplo, você tem uma festa com comida, com rabanada, aquelas coisas todas maravilhosas. Rabanada não pode faltar. Não pode faltar. Muitos anos que não faltam, todos aqui. Você tem aquela festa, tudo direitinho. O que impede de, no momento da festa, você parar tudo como fazia o meu sogro? Diz assim, gente, vamos pensar. O que é o Natal? Explica para as crianças, explica para os vizinhos, explica para os amigos. Lê o texto. A Bíblia, olha, o texto de Mateus, capítulo 2, o texto de Lucas, está ali a história toda, lê a história. Falar do aniversário. Conta a história. Vou fazer aqui o mesmo que eu dei ideia. Faz uma encenação com as crianças, que a família é grande, reúne todo mundo, coisa maior, envolve todo mundo na festa. É verdade. É assim, na nossa família, e aqui a gente, aqui no Rio, né, a gente... Família dividida, grande parte da minha família está lá em Manaus, né? A gente nem sempre, raramente passa o Natal, muito tempo que a gente não passa o Natal juntos, né? Sei que vocês estão vendo esse programa, um beijo para vocês aí, tá bom? Mas aqui no Rio, a gente normalmente se reúne e o meu cunhado, ele tem assim, rigoroso nessa história, não tem como. É aquele, antes mesmo da ceia, a gente tem um momento de... relembrar, né, e falar do aniversariante. Isso né? mesmo. Às vezes até dizendo assim, quando tem muita gente, a gente começa a dizer uma palavra que para você representa o Natal. Né? E aí a gente vai falando sobre essa coisa. Uma palavra que representa o Natal. Uma. Uma palavra? É comunhão. Uma palavra. Esperança. Uma palavra. Renascimento. Uma palavra. Amor. Amor. E amor a nós mesmos. E amor ao próximo também. E aí a gente vai poder, efetivamente, lembrando de Jesus, exercitar, né? Todas essas palavras, todas essas lembranças, lembrar de alguém que está sozinho, dar um abraço, como você já estava falando, pedir perdão, oferecer perdão. Isso é muito importante. Né? Ligar para aquela pessoa que a gente não fala muito tempo. É tempo... dessas atitudes, né? É assim que a gente deve comemorar o Natal. E uma dica, Esse deve ser, né? O grande lance de comemorar o Natal. E eu, particularmente, nesse ano, perdi o meu pai, né? Então, o Natal, com certeza, será diferente, né? Minha filha perdeu o meu sogro, faleceu semana passada. Então, assim, a gente, com certeza, vai ter que reinventar, né? Administrar, inclusive as perdas, e isso é importante, a gente viver as perdas, né? E ensinar através delas o renascimento, por isso que eu falei sobre o renascimento, que o Natal faz tudo novo. É isso mesmo. E o Natal, certeza também que vamos nos reencontrar. E que vamos nos reencontrar, é verdade. Sim, sim. Aí mudou tudo. Muda tudo. Mudou tudo, é verdade. Mudou para trás, mudou para frente. É verdade. Quando o Natal chega e fala assim, olha, o fim não é o fim. É verdade. A gente vai reencontrar. É verdade. Cristiane, você estava falando que tem uma cantata que diz, né, que fala lá como seria o mundo sem o Natal. Exatamente. Como seria? Não existiria, acho que nem Natal. As pessoas não teriam o que comemorar, porque a gente estava aqui falando, né, sobre o evento, por isso que não se prendeu a data. E como o pastor falou, foi tão importante essa questão de não conseguimos conectar a data, porque a gente se liga muito nos fatos históricos e comprovação daquilo ali. Né? E imagina um mundo sem Natal, né? A gente não teria esperança de ter vida eterna, a gente, porque tudo começou lá na manjedoura, mas termina na cruz. Não conheceria então, Deus. Não conheceria Deus, porque até a primeira pergunta, né? Depois eu fiquei aqui pensando, quem comemorou primeiro o Natal? Eu acho que a comemoração do Natal mesmo em si deve ter acontecido, posso estar falando besteira, depois da cruz. Porque é ali que as pessoas, né, que Jesus ressuscitou, que você sabe exatamente o sentido de tudo que aconteceu. Jesus só veio até nós
para nos salvar. Então, não teria sentido, não existiria, né, Natal, né? Não, o mundo seria muito, muito sem graça, muito sem esperança. E muito... não conheceríamos a graça de Deus. A graça de Deus, né? De Deus, é verdade. Na profundidade que Jesus nos mostrou. Nós temos uma revelação no Antigo Testamento de Deus, mas em Cristo nós temos a revelação mais profunda e é o caminho para que nos relacionemos com esse Deus. Uhum. Sem o Natal, sem o nascimento com Jesus. Existe até um musical nosso que foi lançado, foi acho que o segundo musical nosso lançado aqui no Brasil, né? O meu pai lançou o primeiro musical de Natal, foi lançado pelo meu pai. E existe uma música na Cantata Natal dos Anjos que fala Sombra de uma Cruz. Né? Então, o autor fez uma... Ele diz que quando você olha para a manjedoura, ela tem dois... Né? Teoricamente, tem duas madeiras, né? Assim, cruzadas. Uhum. E parecem, né? Na sombra, parece uma cruz. Uhum. Que vem justamente mostrar uhum. o futuro, né? O propósito do nascimento de Jesus. Né? Depois da cruz é que perceberam quem ele era o tempo todo. É verdade. Aí, só o nascimento sem a cruz. Sem a cruz não seria. O que seria... E aí ele foi o grande presente de Deus, né? O primeiro Natal foi Deus nos presenteando. Isso. E aí quando os magos do Oriente trazem os presentes, ouro, incenso e mirra, isso nos desafia, o que é que nós podemos dar a ele? Exatamente. O ouro é o nosso melhor, o incenso é o nosso culto, e mirra, até nossas lágrimas. Aham. Nosso coração. Aham. Nosso coração. Verdade, verdade. Esse tempo de presente, né? E a gente pode lembrar mesmo, é uma a colocação bem bacana, pastor. A gente pode lembrar, sim, de presentear Jesus. Né? É isso aí. A gente, além de presentear os outros, presentear Jesus. Talvez seja aquele momento, né, da gente dizer, uau, né? Vamos nos realinhar também com Ele, né? Com Ele, um momento especial. Eu já preciso ir para o intervalo de novo. Né? Vou para o intervalo, mas a gente volta já já. Vamos lá. Cabeça pra cima. Esperança.
Muito lindo. Que vozeirão, né? Nossa. Que vozeirão, olha só. E tudo novo o Natal faz, né? O Natal realmente transforma, momento de transformação e tal. E a gente tem visto aí esse tempo todo essa questão de que o Natal vai se perdendo, né? Jesus virou Papai Noel, só se pensa em presente. O que vocês acham que a gente deve, pode fazer para voltar, né? As veredas antigas, para a gente retomar aí na mente, no coração das pessoas, essa questão do espírito do Natal, né? Desse sentimento de comemorar o nascimento de Jesus. Esse é um trabalho da instituição dele, a igreja, aquela que ele plantou, resgatar a essência do Natal. Manter as luzes, a alegria, porque isso faz parte, tem que ter muito brilho, mas sem esquecer a luz do mundo, que é Jesus, resgatar o verdadeiro sentido, não deixar entrar nenhum outro personagem que roube a cena e o brilho. Uhum. A igreja está aí, aqui no mundo, para resgatar a pessoa de Jesus, resgatar o sentido do Natal. E levar as pessoas a terem o coração quebrantado e se perguntarem, o que eu posso te presentear o aniversariante? É isso aí, é isso aí. É uma pergunta que a gente vai querer deixar aí na mente de todas as pessoas, né? Jesus, ele veio para nos trazer uma revelação. Ele trouxe a verdade. A verdade era necessária porque nós nos perdemos. Nós nos afastamos de Deus. Nós fomos projetados num deserto, numa escuridão. E escuridão não é física, é escuridão no conhecimento. Não sabíamos quem era Deus, não conhecíamos o caminho de volta. Jesus veio trazer o caminho, ele disse isso, eu sou o caminho, verdade e vida. Nós somos pregadores dessa verdade que Jesus nos trouxe. Essa verdade nos alcançou, transformou nossa vida. E nós temos uma responsabilidade com a sociedade onde nós vivemos. A sociedade continua perdida. A sociedade vai às religiões, a sociedade faz filosofias loucas, filosofias incoerentes, completamente incoerentes. Eu não digo incoerentes com a Bíblia, eu digo incoerentes com a própria ciência, com o ensino, porque está perdida. Então, nós temos a responsabilidade, nós temos a missão, essa é a palavra, de dizer ao mundo a respeito dessa verdade. Então, resgatar a verdade do Natal, como resgatar a verdade da vida eterna em Cristo Jesus e não através de religiões, resgatar a verdade sobre o amor de Deus, sobre a necessidade de arrependimento dos pecados, sobre é uma missão graça nossa. Dele. Sua graça é uma missão nossa. Então, a igreja tem que se fazer presente nesse momento, anunciando e zelando pela... Eu não acho que uma pessoa que coloca um Papai Noel vai ficar amaldiçoada. Mas isso vai causar danos ao aspecto didático, especialmente com as crianças, que ficam confusas. Então, o melhor seria abandonar essas imagens que não são verdadeiras e apresentar o Natal como ele é. Afinal, nossa missão começa em casa, né? Com os nossos filhos. Uma mensagem, uma imagem verdadeira, né? Quer dizer, a gente ter ali o menino Jesus, porque aí depois a criança diz, Papai Noel não existe. Ah, pois mas quem que me deu o presente? Foi ele, não é? Pois é. Né? Como é que é? Então, você já está criando uma coisa, uma mentira, alguma coisa que não é real, né? Ou se a gente usa o Papai Noel, né? Aquele belinho, bonitinho, ele está dizendo, não, realmente eu também acho isso, não vai amaldiçoar ninguém, mas fala a verdade. É uma simbologia, não é ele que traz presente para ninguém. O Natal não é a história dele, de Papai Noel, é a história de Jesus. É a história de Jesus. E Cristiane, você que trabalha com cantatas e tudo, eu, né, nessa pergunta aqui, como resgatar o verdadeiro sentido de Natal, eu acho que a música tem um papel fundamental, né? A gente vê nesse tempo as cantatas que acontecem, grandes corais que vão para as praças, para os shoppings, para escolas, para presídios, etc. Como é bom! Eu amo o Natal e amo fazer música de Natal, apesar de estarmos no Brasil, onde a música coral está cada vez mais... não vou dizer em decadência, mas infelizmente não tem sido a prioridade, né? Mesmo assim, a gente procura fazer temas que chamem a atenção das pessoas, né? Nós temos, por exemplo, uma cantata de Natal em ritmo de jazz.
né? Nós temos uma cantata de Natal pop rock, estilo Hillsong. Uhum. A gente tem temas como Imagine o Mundo sem Natal. Agora, que a gente está fazendo A Procura do Rei, que a gente coloca a história de um dos magos, dos reis magos que viram a estrela e está perdido, ele não sabe se acredita. Será que aquela estrela que não se move é realmente a estrela do rei de Belém? E contemporaneizamos com um soldado do BOPE que perde um amigo dele no complexo do Alemão, né? Essa foi a cantata lançada nesse ano. Bem contextualizada, porque no original era um soldado que perdeu, né, nessa coisa lá de Síria, de não sei o que, então ele perdeu lá. Mas eu falei, não tem nada a ver eu colocar para a nossa realidade algo lá de fora. Então eu contextualizei mesmo. Então ele não sabe, e isso tudo aconteceu no mês de Natal, ele não sabe, e o cara era o melhor amigo dele de infância, ele não sabe como dar essa notícia, ele procura respostas. Ambos procuram essas respostas, né, olhando para as estrelas, porque eles olham. Então a gente foca muito nessa questão da estrela de Belém, até nos guiar e procurar e achar resposta. Uhum. E tem muita gente nessa época do ano que ainda continua procurando por respostas e não as tem. Uhum. Né? Uhum. E eu acho que o maior presente que a gente pode dar realmente, o presente que eu posso oferecer a Deus, é todo o meu talento, toda a criatividade que Ele me dá para que a gente possa continuar pregando e falando a verdade do que é o verdadeiro significado do Natal, que é Jesus Cristo. Verdade. É. E olha só, eu quero encerrar esse bloco dizendo o seguinte para você. O pastor Joel estava falando aqui, né, nessa coisa da gente, da responsabilidade, pastor Joel, pastor Marcos também, dessa responsabilidade da Igreja de Cristo, de manter viva na nossa memória essa questão do Natal. Uhum. Agora, lembra que a Igreja de Cristo somos nós, a Igreja de Cristo é você. Então, você é responsável por manter essa chama, essa história viva e essa história acesa. E nesse tempo, a gente está vivendo um momento no Brasil, né? Um momento de crise, um momento de crise financeira, inclusive. Muita violência. E a gente vê as cidades, Rio de Janeiro está uma tristeza, a gente não vê nada. Não tem um enfeite de Natal, não tem nada. Né? Não entre nesse clima. Né? Procure manter acesa a chama, a estrela, o brilho do Natal. Comemore o Natal. Comemore, se você focar no verdadeiro sentido do Natal, o nascimento de Jesus, não vai ter tristeza e não vai ter crise, porque no céu não tem crise. Amém. Vamos para o intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. É Natal, Jesus nasceu, tempo bom. Qual sua música preferida de Natal? A minha é Noite de Paz, a mais tradicional que tem, mas Natal, para mim, eu não posso deixar de cantar essa música, até porque me lembra, né, toda a família, o tempo todo, lá para trás. É assim a música que mais me remete, efetivamente, a Natal. Né? A gente está encerrando o nosso programa aqui, a nossa forma de comemorar o Natal, relembrando esse momento, né, do nascimento de Jesus, falando do aniversariante. Eu queria agradecer a presença, a participação de vocês aqui com a gente hoje, né? E pedir, óbvio, a mensagem de Natal de vocês para o nosso telespectador. Eu vou começar com a Cristiane. A minha mensagem é que, além de todos vocês, desejo a todos um Feliz Natal, para você também. E a gente falou aqui muito sobre presente, né? E sobre a noite de Natal, o que fazer. Eu falei particularmente sobre família. Aproveita esse tempo e se dê de presente para sua família e para Jesus também. A reconciliação, o perdão, libere perdão, peça perdão, né? Amém. E acima de tudo, entregue o seu coração para Jesus, porque esse é o maior presente que você pode oferecer por quem veio até nós, sentiu como nós, para oferecer a sua vida por você na cruz do Calvário. É isso aí, olha só. Tem mais o que falar? Não tem, não. Tem mais? Eu jogo a toalha. Ah, quem sou eu? É isso. Pastor Joel. Eu quero desejar um Feliz Natal, primeiramente a todos os membros da Segunda Igreja Presbiteriana em Anchieta, que nos assistem, que Deus abençoe a todos, eu louvo a Deus pela vida de cada um, mas eu quero também estender uma palavra a você que não encontrou a Cristo ainda, não viu sentido no Natal. Deixa que eu lhe diga, Jesus Cristo, ele foi rejeitado desde o momento que nasceu, não havia lugar para ele na estalagem, até o momento da sua morte, crucificado. Veio para os que eram seus e os seus não o receberam. Mas aqueles que receberam, ele deu o poder. Que poder?
de serem feitos filhos de Deus. Amém. O sentido natal você vai compreender quando você se arrepender dos seus pecados e se prostrar diante daquele que vive e reina para todos sempre. Jesus foi perseguido por Herodes, foi perseguido, foi abandonado, foi crucificado, mas prevaleceu. Hoje vive e reina, e Ele tem vida para lhe dar. Entregue sua vida a Cristo, viva em comunhão com Deus, e eu desejo para você um Feliz Natal. É isso aí. E enquanto a gente ouve a palavra do pastor Marcos aqui, né, essa mensagem final dele, eu vou pedir a você, Cris, que já se posicione, porque vai cantar de novo para a gente, por óbvio, né? E enquanto ela se posiciona, maravilha, pastor... Eu concordando com você, Noite de Paz também é um clássico, é a minha música preferida. Né? Eu até acho que se o Papai Noel fosse esperto, ele continuaria trazendo presentes, mas contando para as crianças a história de quem salvou o mundo, do olha, menino que salvou o mundo. Bacana. A Sociedade Bíblica do Brasil se preocupa com isso, produzindo materiais infantis sobre a história do Natal. Isso é didático, ensina desde criança e você muda o mundo. É isso. Um homem... O menino, toda vez que chegava para o pai, ele queria assistir o repórter, a televisão. Chegando do trabalho, o menino vinha perguntar coisa. O pai comprou um quebra-cabeça de 500 peças, que era o Mapa Mundi. Ele falou, monta lá, filho, quando você terminar, você chama o pai. Daqui uns minutos, o garoto veio, pai, está pronto. Aí o pai falou, você é um gênio, você montou o Mapa Mundi em alguns minutos. Qual foi o segredo? Ele é porque atrás tem um menino. Aí eu fui montando o menino. Monte a criança que você arruma o mundo. É isso aí. Isso aí. Feliz Natal para você, você de casa. Deus te abençoe. Amém. Queridos, Feliz Natal para você. Que o Senhor possa estar presente no seu dia, no seu tempo, mas especialmente no seu coração. Querido semeador de boas novas, muitíssimo obrigada pelo seu suporte, pela sua oração, pela sua contribuição, mas especialmente pela sua oração, porque é isso, é essa oração que efetivamente nos sustenta. Mais uma vez, a todos vocês, Feliz Natal. Feliz Natal. Amém. Pra Feliz vocês Natal também, Celeste. Deus te abençoe. Bom? E olha só, claro que a gente termina o programa com a Cristiane Carvalho cantando para a gente aqui, não é? Feliz Natal, Cris. Feliz Natal, obrigada pela sua presença também aqui. Agradeço. E canta para a gente. Nas alturas, nas alturas.